Carlos 03. Cadê o tempo semelhante? Está vindo de Mirai. Bom, esse aqui é o tema do Mirai. O Mirai Moraes. Eu vou ter que dar um som de outro vídeo. Mas eu quero. Eu demais. Para você, a edição de vídeo é um trabalho educativo? Sim. Editor de vídeo.